A orientação da Câmara dos Dirigentes Lojistas da capital é de que as empresas liberem os funcionários no período da tarde. Nossa sugestão é para que os nossos lojistas, principalmente do centro da cidade, onde vai passar a manifestação do público, é para que uma hora antes da manifestação fechem suas portas, né? Principalmente para liberar os seus funcionários, para que possam participar também aqueles que queiram. E, por outro lado, nos prevenirmos, né? Porque nós sabemos que essas manifestações, a maioria é gente de bem, gente que vem realmente manifestar o seu desejo de mudança no Brasil. Mas tem aqueles que nós sabemos que gostam de perturbar o ambiente, né? Mesmo com a recomendação, o comércio deve permanecer com as portas abertas. O gerente desta loja acredita que o protesto será feito de forma pacífica. Já disseram que pode vir 20 mil pessoas, aí a gente está esperando chegar o dia para saber se vai precisar fechar ou não. Somente ontem e hoje o protesto já passou por mais de 20 cidades em todo o Brasil. Amanhã ele chega a João Pessoa. A concentração será aqui em frente ao Colégio Liceu Paraibano. Vai descer pela Avenida Getúlio Vargas em direção à Lagoa do Parque Solon de Lucena e de lá segue para a Avenida Epitácio Pessoa. Pelas redes sociais, mais de 30 mil pessoas já confirmaram presença na manifestação. Nas ruas, o assunto divide as opiniões. Se fosse uma manifestação pacífica, mas não é. Estão destruindo todos os órgãos públicos e muita gente precisa. O cidadão brasileiro, ele já está cheio de tantas promessas e precisa o povo se manifestar no sentido, mas no sentido de uma manifestação pacífica. Eu não concordo com o vandalismo, com certeza, mas com a manifestação concordo e apoio.